Farmers, clap your hands for the three teams! And the Destination Football Club will play with the following players. Number one, Trevor Enderman. Number two, Camilo. Number three, Jamie Rowe. Number seven, Barry Thomas. Number eight, Kevin Anderson. Destination!
Egbertchen, one. Put your hands up. Come on. Put your hands up. Put your hands up. Let me see your hands. Come on. Put your hands up. Put your hands up. Acho que estamos bem. Ali, ali. Estamos bem. Temos terminado o mercado. Sempre o gol. Logo para a bosta. Depois o bolo. Completamente. Baliza aberta. Falhou também. Foi uma bosta encarada. Acho que tivemos melhor a primeira parte do que a segunda. Na segunda parte, corremos muito com a bola e devemos ter ficado melhor. Não o fizemos e eles conseguiram chegar ao 3-1 e jogaram melhor um bocadinho no final da segunda parte. Epa, grande Cristiano, pá!